Bem-vindos a mais uma edição do programa Os Portugueses no Val, que está na vossa companhia duas vezes por semana aqui no Canal 49. Todas as terças-feiras estamos no ar entre as 7 e as 7h30 da manhã e todas as sextas pela hora do almoço, entre as 12 e as 12h30, o meio-dia e o meio-dia e meia hora. Mais uma vez, o nosso pedido para que partilhem esta informação com os seus amigos e os seus familiares. Portanto, se estão em sintonia neste momento, quer numa terça, quer numa sexta, com o Canal 49 e o programa Portugueses no Val. Não se esqueçam de fazer um telefonema ou dois, ou de mandar um e-mail para aqueles que usem, portanto, os sistemas eletrónicos, ou mensagens, ou redes sociais. Não se esqueçam de mandar qualquer informação que, a pelo menos 5 pessoas, se cada pessoa neste momento a ver o Canal 49 mandasse para 5 ou 6 pessoas, teríamos, portanto, a nossa audiência renovada, porque sabemos de antemão que perdemos alguma da nossa audiência, uma vez que mudamos de domingo para novo horário. Mas já lá vão alguns meses, nós estamos esperançosos de que a maioria dos nossos amigos lusodescendentes e imigrantes já sabem desta nova mudança. Também, se não puderem ver, entre o meio-dia e 30 de sexta-feira e as matinas de terça-feira, entre as 7 e 7h30, poderão, obviamente, também ver os nossos programas que ficam arquivados no YouTube, portanto, Os Portugueses no Val, e temos, portanto, ligações no Facebook, no Twitter e em todas as redes sociais. Os Portugueses no Val podem ser vistos não só nas terças-feiras e nas sextas, mas também nas várias redes sociais, nas várias plataformas digitais que, particularmente, a malta mais nova utiliza com muita regularidade. Nesta edição que vamos dedicar à nossa amiga Lúcia Noia, o seu livro Menina e Moça do Coração foi recentemente lançado aqui no centro da Califórnia. Já teve 3 lançamentos. Houve um lançamento em casa da Lúcia e essas imagens que temos estado a apresentar nos últimos 2 programas e que vamos culminar com uma terceira apresentação hoje, diferente, obviamente, das outras 2. E, portanto, mas também foi lançado em Tular, no dia 13 de outubro, do qual não temos imagens, mas estão aí nas redes sociais. E talvez, possivelmente, tenhamos também um programa com algumas imagens desse dia. Foi, portanto, no dia 13 de outubro, no Tular Grande Atlético Clube, graças a um punhado de amigos, mais concretamente ao nosso amigo David Borges e sua esposa Goretti e toda a equipa que o trabalhou com ele no Tular Grande, para esse lançamento que foi no dia 13 de outubro e que envolveu cerca de 150 pessoas, alunos, pais de alunos e muita gente da comunidade de origem portuguesa na cidade de Tular. Também foi lançado recentemente, na segunda semana do mês de novembro, mais concretamente num acontecimento também particular, mas um acontecimento de grande escala aqui no centro da Califórnia, que foi a função ao Divino Espírito Santo do comendador Manuel Eduardo Vieira, da sua esposa Dona Linda Vieira, que têm um acontecimento para amigos e famílias e gente da nossa comunidade convidada na sua casa, no seu palacete aqui no centro da Califórnia, na zona de Atwater e Livingston. E, portanto, que foi um lançamento também, cujos fundos reverteram a favor da Casa dos Açores, da Escola de Língua Portuguesa da Casa dos Açores de Rilmar. Eu queria também dizer que a Lúcia não anda a vender o livro, já agora, se algum dos nossos amigos telespectadores gostar de ter o livro, a Lúcia dá-o, oferece-o com muito gosto, apenas pede se as pessoas podem dar um donativo de 25 dólares para a Associação Estudantil Sopas, Society of Portuguese American Students, quer em Tular, quer em Fresno. Portanto, todos os fundos que as pessoas deram em donativos, as pessoas deram 25 dólares, uns deram um pouco mais, esses fundos têm a favor de bolsas de estudo e de atividades culturais da Associação Estudantil Sopas, em Atwater, na casa do comendador Manuel Eduardo Vieira e a sua esposa Dona Linda. Portanto, os fundos foram para a Casa dos Açores, os cursos de Língua e Cultura Portuguesa da Casa dos Açores de Rilmar.
E possivelmente haverão outros lançamentos em que os fundos serão para atividades culturais nessas respectivas comunidades. Mas o livro não se vende só em lançamentos de livro. Portanto, se alguém gostar de ter um livro da Lúcia, entrem em contacto comigo, com muito gosto, que o enviaremos pelo correio. E o donativo é de 25 dólares, feito para a Associação Estudantil Sopas, S-O-A-P-A-S. Basta escreverem isso no cheque e será para assuntos, para fundos que nós escolhemos, obviamente, para bolsas de estudo para os nossos jovens e também muitas atividades culturais que fazemos todos os meses com os jovens de descendência portuguesa na cidade de Tular. Se preferirem que o livro vá para a Casa dos Açores, para, portanto, para as aulas de português, indiquem-me isso e que também, com muito gosto, enviaremos o cheque para o Sr. Comendador Manuel Eduardo Vieira. Vamos ficar com o terceiro e último programa dedicado a Lúcia Noia e o seu Menina e Moça do Coração, um livro que merece ser lido pela nossa comunidade de origem portuguesa aqui na Califórnia. If anybody heard how many of the people who are here are part of Lucia's committee of women, committee who want to make sure that 50% of the population is also represented in all kinds of the things that make our society better. She has been absolutely fabulous, but she has the biggest heart of anybody I work with in politics. She has a beautiful heart. When she says she'll do something, and she trusts the people that she works with, and we trust her. I first met, I'm not sure what year we first met, when she and Wanda Grayson were providing a great leadership role in National Women's Political Caucus. And she's continued to be a dear, dear friend, and not just in her political work. And I will tell you that Lucia is somebody who can reach across political barriers, too, that she's not, I mean, I think you heard a little bit about where the political leanings are, but clearly she can work with everybody and wants to work with everybody to make this a better society. I first met Lucia in 1971. You remember? Yes, it was my first, shall I say, pilgrimage to the land of Miavu, Miaval, Miapai, Miavu, Miaval, Miamai. I was, I'd like to say I was five then, but I was 19 and I was going on my sophomore year at Fresno State. Right, Joe? Go Dogs? Yes. And the world, yeah, we can applaud as Fresno State. That has a sister university relationship with the University of the Azores, and I'm so glad that we have a representative from the Azores, and we're going to build and make that exchange even better and more vibrant with exchange of students and professors. That's one of our priorities, right, Joe? Yeah. Good. But that journey in 71 opened a lot of doors for me, and one of those doors that it opened was meeting Lucille. And this was this young woman who, like my mother, and Lucille and my mother were very close, had dreams and aspirations for herself and for things that she wanted to accomplish to help others that I don't know if it's just the Azorean way or if it's that Portuguese heritage we all share. But this was a woman I knew who was going to make a difference. Indeed, Lucia is not just a Faialense, nor an Azorean, nor a Portuguese-Canadian, nor a Portuguese-American. She is a global citizen. And she is, as the book attests, an accomplished citizen. Because, again, quoting Ralph Waldo Emerson, to laugh often and much, to win respect of intelligent people and the affection of children, to earn the appreciation of honest critics and to endure the betrayal of false friends, to appreciate beauty, to find the best in others, to leave the world a bit better, whether by a healthy child or a garden patch or a redeemed social condition, to know that even one life has had an easier breath because you have lived. This is to have succeeded. Lucia Noia has succeeded. Lucia, my friends, has flourished. In my mind, she will forever be a free-spirited and young person. She will certainly be in our hearts forever. This book will make her part of our families for many generations. Thanks for your attention. Conhecer a vida e a obra da doutora Lucia Noia é dar uma espécie de mergulho
num oceano de múltiplas apreensões. Apreensões apenas nossas, não da biografada, que à medida que vamos sulcando os seus mares e adivinhando os seus rumos socioculturais, vamos sentindo que afinal não temos engenho, nem arte, nem coragem para construir um império semelhante ao seu, que não sendo ostensivamente grande, é ostensivamente seguro. Sobre este aspecto serei o consultor menos aconselhável. Infelizmente, por ignorância, só consegui juntar palavras em folhas de papel em branco e mesmo assim rasguei muitas. O sucesso socioeconómico da doutora Lúcia Noia fica a dever-se, essencialmente, à intuição de estar no lugar certo à hora certa. E isso começou a acontecer-lhe quando era criança. Saltou da Ribeira dos Flamengos para a cidade da Horta, no momento de estudar, do Liceu da Horta para o de Angra, perseguindo desejos de conhecer mundos maiores e mais saberes, quis aprendendo, ensinando. Faz contas e faz com que o seu trabalho seja rentável. Da terceira para o Canadá e para a Califórnia, foram saltos ensaiados com riscos previstos. Até hoje, a doutora Lúcia Noia vem a colher os frutos do seu trabalho e não descurando nunca o sentido da partilha. Esta é a lição primeira que ela nos dá, sem sequer pensar no método que deve aplicar. Por vezes, as suas naturalidade e espontaneidade desconcertam mais que as suas atitudes de pose em determinadas circunstâncias sociais. Ora, parecendo que não, tudo isto dificulta quem pretende armar-se em intérprete da vida e obra de uma pessoa, de sorriso claro, olhar franco e com a tal generosidade com que ela procura alegrar o mundo à sua volta. O texto deste livro, antes que alguém o diga, padece de falta de alguma clarividência, de alguma capacidade de análise, de omissões involuntárias que não são visíveis a olho nu e que só se deixaram ver quando os fios da meada informativa foram fazendo passar as memórias dos factos, das lutas impostas pelo cotidiano, das soluções inadiáveis. Restou ao biógrafo o prazer secreto de ter acesso a uma história de infância mais que irreverente, fazendo com que se deixe cair o queixo de pasmo perante as invenções da menina Lúcia, sempre que os seus desejos de libertação não lhe cabiam na alma e quando a moça Lúcia se livrava de preconceitos que na altura eram tidos como dogmas de conduta. Escrever a biografia da doutora Lúcia Noia foi um risco que tive de assumir e foi sobretudo um enorme prazer de escrita, assente também na minha inquietude e na minha rendição perante a tal lição de vida. Este livro não é só informado pelos momentos de escrita solitária. Ele revela também as horas de convívio e de amena cavaqueira, pelos ensaios experimentais de arrumação de texto e de imagens, pelas razões nem sempre consensuais, mas sempre cultural e socialmente compreensíveis das escolhas feitas. E vou desfiar agradecimentos tão devidos que quase me magoam e me magoarão caso omita sem querer alguém. Começo pela Fátima Parreira, que é a abelha de trabalho nos bastidores, que sorrindo sempre me elogiou principescamente e me apoiou em todas as minhas indecisões e dúvidas. Ao João Parreira, também complemento da Fátima, obrigado pela hospitalidade. Ao artista Rui Melo, responsável pela concessão e aparato da sobrecapa, ele é um talento a que sempre recorro e que sempre ultrapassa positivamente as minhas expectativas.
Obrigado ao meu amigo José Ávila pela acessibilidade a muito de material fotográfico que foi introduzido neste Lúcia Noia, menina e moça de coração. Obrigado a Kate Baker e ao José Luís da Silva pela paciente perseguição às minhas palavras que as passaram para inglês. Estou muito grato a esta menina e moça, doutora Lúcia Noia. Haja saúde. Que a nossa amizade faça com que este livro seja informativo da vossa personalidade e que seja também formativo, criativo e inspirador de outras vidas de sucesso. Bem-haja. Publishers are so simply those who give format to what others more talented and capable write. They are very seldom included in the list of speakers of a book presentation, unless something goes wrong. And we are not able to deliver the package that everyone intended, attractive to the reader. Publishers are workabees who remained in the shadow, often barely being mentioned in one of the unnoticed and boring lines of the book technical pages. At Ms. Noia's insistence, I could not resist the request to say a few words. And I'm proud to share this unique opportunity in this moment when we deliver to our friends and acquaintances the story of a beautiful, dedicated, passionate and successful Azorean immigrant. For over four decades, Lúcia Noia has always been a primary reference of the Portuguese community in the southern San Joaquin Valley, known for her generosity, dedication to the community causes, and for her successful business. Until recently, very little more did I know about this special woman, besides the constant and always very positive references made by many and especially by Denise Borges. I am grateful to have had the opportunity to know her a little deeper over the course of the last 9 months, the time it took for the gestation of her biography. In one of the photo captions of the book, I wrote, Lucia's life has been a combination of dreams, grief, sadness, pain, uncertainty, joy, music, optimism, and the continuous search for personal fulfillment by serving the less privileged in society. I still think that holds true. Tonight, we celebrate that life of accomplishments of a remarkable person that one grows to increasingly admire as one dives into the depths of her soul and dissects her priorities, her motivations, her faith, and the respect for those around her. After these several months of meetings and changes upon changes, and more changes to her book, I have to say that I have also become an admirer and friend to this very dear woman. Does that mean that everything was perfect? No. At times, coping with her demands and requests was not an easy experience. Behind her tender and beautiful smile, with which she always greets everyone around her, I also discovered the very strong-willed, positive thinking, self-assured, persistent, determined, and controlling woman. She knows what she wants. She knows what she wants and how to get it. And maybe, just maybe, that was the key for her secret for her success, by never looking back, but always charging ahead, moving forward, relying on the acquisition of knowledge through formal education as the basis for overcoming her very many challenges in life.
I thank to all of you for being here. It's a privilege. I have friends. And whatever I did, I didn't do alone. I did it with you. If it was not with you, it was with your mothers, with your parents, with your grandparents. Because I've been in the community for many years. They supported my radio program. They supported my activities, and it was because of that that I was able to go to the university, even though they didn't know that I went to the university because they wanted me to get a job in a bank, not to go to the university. But it was them that helped me, that gave me courage, because my family was in the islands. I was here alone, but I had a big family. I had the Portuguese community. I want to thank my dear friend, Dennis Borges. Dr. Dennis Borges has been a friend, and he humbles me. Alam de Oliveira, I was so honored that you would accept to write a book about me, An author, a very respected author, wanted to write about me. Tony Goulart, that I want to thank you for all my distractions that you put up with. And he was very firm, because I wanted somebody that I knew that had done more than I did. And it was because of those people that I was able to accomplish a lot of the things. I wanted them to be in my book. And Tony would remind me, Lucy, this is not about the good deeds of your friends. It's about you. So I want to thank him for his patience. And also thank José Luis, the translator. It was great. You did such a beautiful job. And thank you so much for your book that you gave to me and for attending here tonight. He is from the Bay Area and a professor at Berkeley University. And last but not the least, Fátima Barreira, that she was the one that organized all of these meetings and made sure that I would be there on time. My story is a very simple story. It's just a story of an immigrant, like many other immigrants. Your parents, your great-grandparents, they were immigrants, many of them. Many of them I've written, mine was written. The one of the Comendador, Manuel Eduardo, was written not long ago. But others are not written, but they are told from generation to generation. Like the Congressman Jim Costa. He talked about his grandparents. He heard that from his parents. He talked about his ancestors, because it was the story that he heard. And Congressman, I loved your mother dearly. She was one of my best friends. I had a great deal of respect for her, and I miss her so much. Sometimes I don't go for your fundraisers because she is not there, and I don't want to go alone. So, my friends, this was a story that was written. And as a little girl, my mother told me stories about my grandmother that came to America. Her grandmother, great-grandmother, came to America because she needed to work
to make money to take care of her grandchildren that had just lost their mother. She came to America at a certain age, a widow, and often I think how much she suffered alone in America, sending the little money that she had to the islands to support the grandchildren and also other children in the island. I had a great admiration for her. When I was a little girl, I used to go with my parents to spend the summer in a small house by the ocean. And all I could see from my house was the immense ocean, and in the back, the green fertile grounds. And I had time to dream. And I dream about the stories that my mother told me because we were so isolated by the ocean, and beautiful, but isolated. And she would spend a lot of time talking to me, and she would talk about my grandmother. And when I saw the little ships in the vast ocean going somewhere, in my mind of a child, I would think they are going to America, and one day I also will go to America. And my friends, that's the reason why I am here today in America. In America, I have faced many challenges. Some I have conquered, others not. But I never felt defeated because I always gave my best. And that's what one can do. Defeat is when one compromises values, integrity, and ethics to win. I never did that. And today, I am glad I didn't. And thank you so much. Thank you, my friends. I love you. Thank you. E assim, meus amigos, estivemos com um programa dedicado à nossa amiga Lúcia Noia, que faz parte da família do programa Os Portugueses no Val, também há mais de 20 anos, e que foi o terceiro programa de uma série de três programas que dedicamos ao lançamento do livro da Lúcia na sua casa em Fresno, porque, como verificaram, não foi um mero lançamento, tivemos a oportunidade de conversar com alguns elementos ligados ao livro, e tivemos um momento cultural muito bonito e testemunhos também muito interessantes de várias e as pessoas ligadas à nossa comunidade de origem portuguesa aqui no centro da Califórnia. Se gostarem de ter o livro, mais uma vez entrem em contacto comigo ou com a Lúcia, que haverá maneira de ele ser enviado para os nossos amigos telespectadores. Foi o programa Os Portugueses no Val. Mais uma vez gostamos muito de estar na sua companhia. Permaneçam com este programa, esta voz em língua portuguesa aqui na televisão do centro da Califórnia. Até sempre. Um abraço. O programa Os Portugueses no Val, sempre consigo.